Vamos ver se o Carnotauro veio. Olha lá. Não vê, cara. Fica bem perto aqui pra ver se ele. Olha isso. Legal, né? Fala, pessoal. Tudo bem com vocês? Caí Saru falando aqui. E hoje eu vou ensinar vocês como domar os Desmondos. Esse bichão aqui, tá vendo? Pessoal, é muito, mas muito. Vou falar sério com vocês. Muito importante vocês terem o Desmondos. Por quê? Cara, ele é cheio de benefícios, cara, que só coisas que só ele faz mesmo. Eu vou mostrar para vocês aqui algumas das coisas que eles faz. Por exemplo, veja bem, a movimentação desse cara, olha só. Pro lado, pro outro, ele corre de lado. Enfim, é forte pra caramba, é versátil, é um ótimo farmador. Fora algumas outras coisas e que ele faz, que você vai ver que ele é fundamental para sua jogatina aí no Ark agora, principalmente porque ele é um cara, talvez o único aí que permite que você voe dentro de caverna. Sim, é, pessoal, esse cara aqui permite que você voe dentro das cavernas, coisa que nenhum outro dino faz. E eu vou explicar para vocês como que faz para domar um deles, tá? Domar ele em si não é complicado, não é demorado, mas eu vou ensinar vocês a fazer uma coisa que vai melhorar o desempenho. Tá vendo esse cara aqui, ó, 197? Esse cara aqui, ó, 225. Todos dois era nível 150, certo? Só que eu fiz um negócio aqui que eu vou ensinar vocês que vai aumentar a eficiência de doma deles, tá? E esse negócio aí na sua mão, Kaisaru, tá? Isso aqui é uma arma de rede, ó, para você fazer isso, tá? Para que você vai usar uma arma de rede? Para quem não sabe, né, no Gênesis capítulo 2, se eu não me engano, liberou essa arma que dispara redes, tá? E a galera recomenda você usar ela para poder derrubar os desmodos que você, quando você entrar, e poder selecionar aquele que você quer, entendeu? Eu tô no modo criativo aqui, era para ele ter voado, mas este local aqui, ó, tá vendo? Um local bom aí para desmodos. Eu vou marcar aqui mostrar as coordenadas para vocês. Pelo menos dizem. Isso, ó, 37,675. Pronto. É dentro de uma cachoeira, tá? Este aqui é o local onde você acha o Desmodos. E qual que é o recurso? O que que você vai precisar para domar o Desmodos, pessoal? Olha aqui. Bolsas de sangue, tá bom? É importante que você tenha ela no seu inventário. E basicamente, você só precisa deixar ele carregar você no colo, que ele faz isso quando te ataca. E ele vai começar a consumir essas bolsas de sangue que estão tá no seu inventário, tá? Se você não tiver essas bolsas no seu inventário, também dá. Só que ele vai começar a sugar seu life. E pelo que consta aí, o processo não é um pouco agradável, tá? Primeiramente, vamos ver se aqui tem desmodos. Eu acho que já tinha nascido um aqui, ó. Ó, ele saindo do teto, tá vendo? Vai derrubando. Ó, olha o tanto que brota. É muito difícil não te carregar no colo, mas você vai, ó. Vai derrubando, tá vendo? Foi vendo. E aí, o que que você faz? Rapidamente, tá? Ó, tá vendo? Tá domando já. Já até domou sem querer. Vem aqui. Já. Eu vou finalizar elas com. Olha os níveis que você não quer, tá vendo? Opa, isso aqui não era tão fraco. Nível 145, beleza. Eu vou deixar aquela ali, ó. 50, pronto. É claro que você não vai vir com essa aqui, né? Só no modo criativo. Mas o que que acontece? Para você domar o Desmodos, você precisa deixar que ele te carrega no colo igual ele fez ali. Eu não sei se vocês viram, foi fácil até demais, né? Eu vou finalizar isso aqui, porque tem um nível 145 ali que é melhor pra gente explicar. Ó, tá vendo? O que que ele vai fazendo? Ó, ele vai te catar no colo e vai começar a domar, tá? E é só você deixar que ele vai te domar. Tem um outro ali, ó. Deixa eu derrubar ele. O problema é que não vai derrubar porque ele tá. Deixa eu sair fora daqui, vai. Ó, ele agarrou. Deixa eu ver que nível que é. 145, é a mesma. É um pouco complicado, tá, pessoal? Essas cavernas enchem de desmodos muito rápido. Derrubei. Derrubei o cara errado. Mas vamos fazer o seguinte. Eu vou sair com ele aqui. Eu já vou explicar pra vocês. Pronto, caiu. Deixa eu explicar uma coisa pra vocês. Aquele cara é nível 145, né? Que a gente domou. Olha aqui. Ele foi para nível 185, é bastante coisa, mas a eficiência de doma dele foi 56,5%, tá? Normalmente fica nisso daí.
Agora, olha esse cara aqui, ó. Tomou 100%. Não, isso aqui é um do Edículos. Não, esquece esse do Edículos. Como é que a gente faz pra aumentar isso daqui? Pra você, o cara, conseguir mais níveis? Vou jogar aqui no chão. Um Moshops. Isso, Moshops mesmo, tá? A mesma coisa que o do Edículos, não. A mesma coisa que o Desmodus, ele faz com você, ele faz com os dinos domados. Eu vou colocar o comportamento dele aqui pra passiva, tá? Aqui em postura, coloca passiva. E vou colocar nele bolsas de sangue, tá? Ah, Kaisaru, onde é que eu consigo essas bolsas de sangue? Cara, você libera logo no início aqui, ó, esse item. Cadê, ó? No nível 6 você libera a seringa, tá? Quando você usa ela, ela tira um pouco do seu life e guarda, vamos dizer assim, o seu life aqui nessas bolsas. Parece meio inútil? Parece. Mas pela primeira vez ela teve uma utilidade de verdade, que é pra tomar esses bichos. E da mesma forma que o Desmodus, ele suga o seu life, se você estiver sem bolsa de sangue, ele vai fazer a mesma coisa com o seu Dino, no caso do seu Moshops. Mas o Moshops, ele não doma o Desmodus. Ele vai aumentar isso daqui, entendeu? Ó, ele tá quase morrendo ali porque tá apanhando do outro. Eu vou chamar ele pra cá e vou mostrar pra vocês como é que funciona o processo. Porque mais ou menos, o que, que você tem que fazer aqui? Você tem que ir guiando ele de longe e conforme ele for pegar Moshops, conforme ele for mordendo ele, ele vai subir a eficiência de doma. Aí o processo é bem demorado. Gente, eu não sei se vocês estão vendo lá, ó, mas o Desmodus, ele catou o Moshops. E eu vou mostrar para vocês aqui que ele já apareceu aqui na minha lista de domesticação. Ele já está com 57,6% de eficiência de doma. Agora vamos ver se ele vai agarrar de novo o Moshops. Qualquer coisa, o que, que você faz? Põe ele para andar um pouquinho ali, ó, tá vendo? Daqui de longe eu ponho ele para andar, tá vendo? Para quem não sabe, no PC o botão que eu tô usando, ó lá, agarrou. Olha aqui a eficiência de doma dele. 57.9, 58, tá vendo? Ela vai aumentando. Ele não tá aumentando o nível de domesticação, mas tá aumentando a eficiência de doma. E basicamente é isso que você faz, tá? Por que, que é importante fazer isso, Kaisaru? Bom, motivos óbvios, né? Pra tentar tirar o máximo de nível possível. O Dino, ele tem uma quantidade, qualquer Dino no Ark tem uma quantidade limitada de níveis que ele consegue subir. E se você não aproveitar ao máximo a eficiência de doma antes de domar o animal, você vai ficar limitado depois. Quanto mais níveis você conseguir, melhor. E cara, é difícil subir de nível com os dinos no Ark, acho que vocês sabem disso. Pra poder guiar ele aqui pra andar, acho que vocês sabem como faz, mas pra quem não sabe, eu vou estar deixando aí embaixo os botões que eu uso para poder direcionar ele no lugar em cada console, tá? E assim, pessoal, basicamente você vai fazendo isso, ó, tá? Põe o monstro pra andar um pouco, aí ele vai subir. É um processo que exige paciência? É sim. Se tivesse deixado ele me carregar, que ele já tinha domado faz tempo. Como vocês viram lá naquela hora, cara, foi muito rápido. Tudo bem que aqui tá configurado 3x. Mas mesmo que não fosse 3x, ia ser bem rápido, tá? Se você não quiser domar 100%, também não tem problema. Você tenta aumentar um pouco a eficiência de doma. E basicamente o que você vai fazer é isso. Oxe, que é isso aqui, cara? Tem um negocinho pra você aqui, meu. Olha aí. Ei, filhão, sossego, faixa. Uma vez que você conseguiu o nível de eficácia que você deseja, aí você vem aqui e deixa ele te carregar, tá vendo? Tenta não atacar ele, não bate nele, porque senão você vai perder a eficiência de doma. Agora ele te agarrou, ele tá fazendo a mesma coisa, só que agora, ó lá, é a barrinha de taming que tá subindo, tá vendo? E essa daí sobe rápido, tá? Tudo bem que eu tô 3x, mas mesmo assim é muito rápido, cara. Tá? Pensa que num servidor 1x, ó, 76%, não demora nada. A demora vai ser só mesmo pra você fazer aquele outro processo ali. Aumentar a eficiência de doma. Uma vez que você chegou no nível que você quer, aí é sucesso, corre pro abraço, tá? Pronto, viu? É, basicamente é isso, tá? Eu vou lá fora naqueles outros pra poder mostrar mais algumas coisas pra vocês. As habilidades do Desmodus, ó, esta cela dele, você faz ela no nível 76, se eu não me engano, tá? Então demora um pouco pra liberar ela, com certeza. Nível 76, tá? Eu não sei exatamente qual, mas se você não tiver no Fjord, ele vai aparecer. Mas você faz na mesa de ferreiro e não custa caro, tá? Quais são as habilidades desse bicho? Cara, se liga. Se você estiver voando ou se você estiver no chão, clica com o esquerdo e ele morde. No chão ele ainda mete a mão, mas é o mesmo tipo de ataque. Direito, ele carrega criaturas pequenas. Aqui vale aquelas configurações de server oficial, tá? Se você tiver configurado com as configurações padrão,
ele só vai carregar os seus dinos. Agora no host solo, em server não oficial, ele consegue carregar qualquer criatura pequena. Como por exemplo, esse tigre dente de sabre aqui. E note que ele tá farmando ali, tá vendo do lado? Bolsa de sangue. Toda vez que ele morde um dino, esteja vivo ou esteja morto, ele farma alguma dessas bolsas, o que facilita pra caramba o seu processo. E se você conseguir carregá-la, ele no colo, melhor ainda. Ó, tá vendo? Atacou, ele farma. Esse daqui tá muito apelão, já tá um nível muito alto. Eu deixei bastante tempo ele upando lá. Beleza? Agora é o seguinte. O voo dele, pessoal, é igual o voo do Tapejara, tá entendendo? Ele vai pra um lado, pro outro. Ele corre pros lados também, ó. Eu não sei se o Tapejara faz isso, entendeu? Se você solta, ele já para. E o X sobe, o C desce, tá? Quando você encosta no chão, ele já pousa. Só que com a vantagem de que o Desmodus, ele chega no chão mais rápido, ó, tá? Ele dá esse rasante, ó. Tá? Ele não pega impulso, tá, pessoal? Eu não sei se ele fazia isso antes, de pegar impulso igual o grifo, mas eu acredito que ele não pega, não, tá? Agora, se você segurar o clique com o esquerdo, ó, ele vai carregar ali por embaixo, a porcentagem, e ele faz essa ecolocalização. Ele identifica onde tem dinos inimigos. Mais ou menos igual o Parasauro faz, né? Eu não acredito que tenha muita diferença, não, mas se vocês souberem, coloca aí nos comentários pra ajudar a galera, ó. Carregou, ele manda esse sonar aqui. Tá vendo? Agora, se tiver de noite, vamos ver. Olha o que, que ele faz. Se você segura o clique com direito, ele fica invisível, cara. Olha pra isso. Vamos ver se o Carnotauro vê. Olha lá, não vê, cara. Acho que é bem perto aqui pra ver se ele... Olha isso. Legal, né? Ó, posei na frente dele, cara. É claro que se eu atacar, ele aparece. Tá vendo? Outras duas coisas importantes que você vai ter no Desmodus. Se você segurar o R quando você tá montado nele, você, claro, consegue acessar o inventário. Você pode ligar ou desligar o suga de vida, que basicamente ele vai sugando lentamente a vida de quem ele tá carregando no colo. Cuidado com essa opção, porque ele vai sugar a vida dos seus dinos domados, tá? Então, se você quer levar os bichos no colo igual você faz com a Gentavis, desliga isso daqui, tá, ó. Life Steals está on. Aí você vem aqui e clica em off, ó. Tá off. Pode ficar tranquilo que pro padrão ele vem off. E ele tem essa opção aqui. Turn on Night Vision, ou seja, liga a visão noturna. Olha pra isso, cara. Legal, né? Cara, tudo isso aqui é extra. Mas isso aqui não é nada comparado às habilidades que eu vou falar pra vocês agora. A primeira eu já comentei no início do vídeo, cara. Ele não dá desmonte dentro da caverna. Se você tem dúvida, lembra lá naquela caverna que a gente foi ali agora, onde a gente foi capturar eles. Meu, nenhum outro dino faz isso que eu saiba. É quase igual quando você cai com um voador na água, sabe? Ó, se liga. Eu não vou procurar a caverna agora, mas ele faz basicamente isso daqui, ó. Ele joga você, entendeu? Não tem como. Então, no caso do Desmodus, ele vai te ajudar pra caramba, principalmente essas cavernas do fjord, mano, que é terrível. Além disso, você tem essa opção aqui. Acessando o inventário dele, você vai ter essa opção aqui, fabricação. E você vai ter esse elixir. O que que é esse elixir, ó? Custa 200 bolsas de sangue pra você fazer ele. Cara, basicamente, ele vai aumentar 30% a doma de qualquer dino. Pô, Kaisaru, como assim? Basta você colocar ele aqui no seu inventário, tá? E quando você estiver domando qualquer dino, basta você chegar na frente do dino e você usa ele. É instantâneo, ele sobe 30% a barra de doma do dino, cara. Então pensa nisso, imagina você domando aquele giga lá. O trabalho que você não vai conseguir poupar fazendo isso. Ou pra domar aquele Rex, ou qualquer outro dino aí que demora pra você conseguir. Já ajuda pra caramba, cara. E esse elixir aqui, eu acho que é a habilidade mais apelão que ele tem. Sinceramente. Só dá pra fazer no inventário do Desmodus, tá? Mas, meu, cara, vale muito a pena. Sério. E é como eu te falei, tá, pessoal? Domar o dino em si não é tão complicado. É aquilo lá que vocês viram. Deixa ele pegar vocês e esteja com bolsa de sangue no inventário, tá? Se você quiser farmar essas bolsas de sangue, claro, né? Sem o Desmodus vai ser um pouco difícil. Mas é só você fazer bastante poção de cura, eu acho. Eu não sei.
É aquela poção vermelha lá que você faz com tintoberry na panela. Faz um monte daquelas, e aí o que, que você faz? Você vai usando as seringas, faz as seringas, como vocês viram lá, é nível 6. É baratinho, deixa eu ver aqui. Ó, nível 6 você já libera ela, custa uma quitina e 10 couro, é muito barato. Faz bastante delas e vai acumulando, entendeu? E aí conforme você vai injetando as seringas, que você vai te perdendo life, você vai regenerando life com as poções. E a hora que você tiver uma boa quantia aí, de repente uns 40, 50, já dá pra domar um, tá? Se você quiser domar um Desmodus nível baixo mesmo, só pra você farmar isso aqui, é interessante também, tá? Já vai facilitar bastante o processo. E é isso, pessoal. Eu acredito, espero não ter esquecido de nada. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, mais um tutorial rápido aí. Se você gostou, por favor, não se esqueça de se inscrever e compartilhar esse vídeo com seus amigos, tá? E ativa o sininho, pessoal, para receber notificação sempre que sair vídeo novo, tá? Eu tô me fazendo esforço ao máximo aqui para lançar vídeo quanto antes, tá? Por esses dias eu não tô soltando vídeo, porque eu tô gravando um monte de vídeo de uma vez. Tô soltando esse daqui rapidão aí para vocês não ficarem sem nada. Mas pode crer que logo vai ter mais conteúdo bacana aí no canal e eu espero que vocês gostem, tá certo? Sem mais, pessoal, o vídeo de hoje vai ficando por aqui. Um forte abraço e até a próxima.